Olá pessoal, hoje eu estou aqui mais com um vídeo para ensinar vocês a fazer a pipoca mais fácil e mais rápida. E que é muito mais fácil, gente, de micro-ondas. Micro-ondas, é isso mesmo. Vocês vão pegar, sabe essas xicrinhas assim de café? Vocês vão pegar de meia, aí vocês vão jogar em um pote de vidro. Daí vocês vão pegar uma colher de manteiga, assim, jogar aqui. A minha derreteu porque eu já tinha feito um pouco, daí como a bacia estava quente, derreteu. Daí você põe um pouquinho de sal. Sal, é isso aí, gente. Peraí que a tampa tava... Então, aí vocês vão pegar o sal e jogar aqui um pouco. Depois disso, vocês vão pegar isso daqui, sabe? Esses rolos de... Gente, eu não sei como fala. Esses rolos aqui, assim. Vocês vão pegar... Vocês vão pegar o rolo. Vocês vão abrir ele. Vai ser difícil. Aqui tem tipo uma cola. Vocês vão pôr por cima. Ou vocês podem pôr uma tampa de vidro. Ou tampa. Eu preferi pôr isto. Onde quente. Vocês cortam. Olha, vocês vão passar assim, ó, pra grudar bem. Agora, vocês vão seu micro-ondas. Nossa, mais, colocar mais. Gente, há 2 minutos eu já coloquei um. Isso aqui, né? Mas agora a gente vai dar uma esperada. Gente, uma dica, não furem. Se vocês furar, vai sair pipoca pra fora, milho, sei lá, pelos buraquinhos, entendeu? Já fiz isso e não furem. Está pronto, gente. Como vai ficar muito quente, a gente pega algum pano pra eu conseguir pegar. Eu vou pegar, eu já volto. Voltei. Agora a gente vai arrancar. Cuidado, gente. Se o plástico ficar... se o plástico ficar mais duro do que já tava, é normal, porque ele esquentou, mas não chega a derreter, tá, gente? Fica assim, ó. Muito quente. Agora podemos apreciar nossa pipoquinha. Muito bom, gente. Não se esqueça de dar um like, se inscrever no canal quem ainda não é inscrito. Dê seu like, comente. O de pipoca doce, gente, eu vou fazer também. Beijinho, dê like e se inscreva no meu canal.